dia. Confira agora as principais notícias desta segunda-feira, 7 de novembro. Nessa madrugada, um homem foi encontrado morto no Occidental Park. O corpo estava atrás de uma loja de material para construção. Ainda não há informações sobre a identidade da vítima, que teria entre 24 e 25 anos, e também não se sabe quem seria o autor dos disparos. O ML foi acionado para fazer a perícia no corpo e recolher a vítima. Após furtarem 5 estepes na Asa Norte, 3 homens foram presos em flagrante na manhã de ontem. Uma vítima viu o trio fugindo depois do roubo e acionou a polícia. Eles foram detidos na quadra 403 Norte e foram encaminhados à delegacia. Ontem, um rapaz sofreu uma tentativa de homicídio após roubar uma bicicleta no Paranoá. Cássio Santos, de 20 anos, furtou o objeto e, quando chegou à quadra 23 da cidade, discutiu com Edivaldo Pires, amigo do dono da bicicleta, que disparou um tiro contra Cássio. A PM fazia uma ronda e ouviu os disparos. Edivaldo foi preso em flagrante e vai responder por tentativa de homicídio. Cássio devolveu a bicicleta e foi encaminhado ao hospital. Esses foram os destaques. Voltaremos à tarde com mais um Direto da Redação.